A chuva caía como lágrimas de fado sobre as ruas de Alfama, mas Beatriz não chorava. Não ainda. Ela apertava o celular com tanta força que os nós dos dedos branqueavam, o ecrã iluminado com uma mensagem que aferia mais do que qualquer lamina. Encontro esta noite. Não me esperes acordada. Beijos, Diana. A mulher que, por meses, havia sido o segredo mais precioso do seu coração endurecido pelo mundo dos negócios. Beatriz, a CEO implacável da Vinhas Eternas, uma empresa de vinhos que dominava os mercados de Lisboa a Porto, sentia o chão de calcário antigo tremer sob os seus saltos altos pretos. Como podia ser? Depois de todas as noites roubadas, dos olhares trocados nas sombras dos escritórios envidraçados, Ana traía assim? Com ele? O pânico subia como o cheiro de sardinhas assadas no ar úmido, misturando-se ao sal do Tejo. Beatriz largou o copo de vinho do Porto na mesa de mármore da sua cobertura, o líquido rubi espalhando-se como sangue fresco. Maldita seas tu, Ana, murmurou para vazio, a voz rouca de quem já cantara fados de perda antes mesmo de os viver. Mas o pior não era a traição, era o amor que agora explodia, incontrolável, forçando-a a confrontar o que sempre escondera, o seu desejo por outra mulher num país onde as ondas do Atlântico ainda sussurravam julgamentos antigos. Beatriz desceu as escadas em espiral do seu apartamento no Chiado, o coração batendo ao ritmo das guitarras portuguesas que ecoavam de um bar próximo. Lisboa, a cidade das sete colinas, parecia conspirar contra ela naquela noite de outono chuvoso. As luzes dos lampiões refletiam nos charcos como promessas quebradas, e o ar carregado de jasmim e marzia só amplificava a sua angústia. Aos 38 anos, Beatriz era o epítome da mulher poderosa, alta, com curvas esculpidas por anos de yoga e reuniões intermináveis, cabelos castanhos que caíam em ondas disciplinadas até aos ombros e olhos verdes que cortavam como as falésias da costa alentejana. Fundadora da Vinhas Eternas, herdara a paixão pelas vinhas do avô, um camponês do Douro que lhe ensinara que o vinho bom nasce da terra dura, da paciência e da fúria das tempestades. Mas o amor? O amor era um vinho que ela provara apenas em segredo, proibido pelas expectativas da família conservadora, pelos olhares enviesados nos jantares de sociedade. E Ana? A Ana era o néctar que inebriava. Ana Oliveira, 32 anos, era a designer gráfica freelance que contratara 6 meses antes para rejuvenescer a imagem da empresa. Chegada de Coimbra com um portfólio de ilustrações inspiradas nas lendas lusitanas, sereias do Tejo, moras encantadas nos castelos do interior, Ana trouxera cor ao mundo cinzento de Beatriz. Pele morena como as oliveiras do Alentejo, olhos castanhos profundos que pareciam poços de histórias não contadas e um sorriso que iluminava os dias nublados de Lisboa como o sol de Évora em verão. Elas se conheceram numa reunião no escritório da Baixa, onde Ana apresentara esboços de rótulos com motivos de azulejos renascentistas e videiras entrelaçadas como amantes. É como o fado, dissera Ana, a voz suave como o vinho verde. Melancólico, mas cheio de alma. Beatriz sentira o primeiro arrepio ali, um formigueiro que subia pela espinha como vinho espumante de bairrada. Desde então, o crush escondera-se como um tesouro num baú de segredos. Almoços casuais no Time Out Market, onde partilhavam pastéis de nata quentes e conversas sobre a saudade, essa palavra portuguesa que Ana descrevia como o amor que dói porque é real, evoluíram para noites em que Beatriz a levava passeios pelo bairro Alto, fingindo serem apenas amigas. Mas os toques acidentais, a mão de Ana roçando a dela ao virar uma página de um livro de poesia de Sofia de Mel Brainer, os olhares prolongados durante as provas de vinho na adega da empresa, tudo isso de ser uma teia invisível. Beatriz sonhava com Ana nos seus lençóis de linho fino, imaginando beijos que cheiravam a laranja e canela, mas acordava sempre sozinha, o peso da sua posição como CEO e como mulher lésbica num Portugal ainda marcado por ecos de conservadorismo católico, sufocando-a não posso arriscar tudo, repetia para si mesma, enquanto assinava contratos milionários. A empresa era o seu escudo, as vinhas o seu refúgio.
Mas Ana era a rachadura na armadura. Agora, aquela mensagem destruía tudo. Beatriz chamou um Uber, o coração em chamas, e dirigiu-se ao endereço que intuíra, o Adega do Fado, um antro de tradições em Alfama onde as vozes roucas cantavam de amores perdidos. A chuva abrandara para um chuvisco melancólico e as ruas estreitas, ladeadas por casas de cores vivas, ocre, azul, vermelho, pareciam fechar-se sobre ela como as garras de um passado não resolvido. Beatriz pagou o motorista e entrou no bar, o cheiro de bacalhau assado e vinho tinto envolvendo-a como um abraço indesejado. Lá estava Ana, numa mesa de canto, rindo com um homem. Alto, de barba rala e casaco de couro, ele inclinava-se para ela, tocando-lhe o braço. O ciúme explodiu em Beatriz como uma garrafa de espumante mal tampada. Ela avançou os saltos e quando no piso de azulejos, e parou à frente deles, a voz um trovão contido. Ana, precisamos falar. Agora. Ana ergueu os olhos, o riso morrendo nos lábios. Beatriz? O que fazes aqui? Eu? Este é o meu irmão, Miguel. Veio de Coimbra visitar-me. O homem piscou, confuso, estendendo a mão. Prazer, sou Miguel Oliveira. E tu és? Beatriz congelou, o rubor subindo-lhe às faces como o sol sobre o Tejo. Irmão? A mensagem, ele referia-se ao irmão? O mal-entendido cortou-a como uma navalha, mas em vez de alívio, trouxe uma onda de vulnerabilidade. Ana levantou-se, tocando-lhe o braço. Vem, vamos lá fora. Está tudo bem. Fora, sob o toldo encharcado, o ar frio de Lisboa acalmou o fogo, mas não o tremor nas mãos de Beatriz. Eu vi a mensagem. Pensei. Pensei que eras tu a trair-me. Que tinhas alguém. As palavras saíram num sussurro, carregadas de anos de silêncios. Ana franziu a testa, os olhos brilhando sob as luzes da rua. Trair-te. Beatriz, nós nem. Nós nem somos nada oficial. Mas se pensas que eu ando por aí com outros, estás errada. Eu sinto algo por ti. Algo que me assusta, porque tu és a minha chefe, a mulher mais forte que conheço, e eu sou só. Eu? O silêncio caiu como a névoa do rio, interrompido apenas pelo lamento distante de um fado. Beatriz sentiu as lágrimas quentes traí-la, misturando-se à chuva. Eu tenho medo, Ana. Medo de perder tudo. A empresa, a família, a mim mesma. Mas sem ti, já perdi. Elas ficaram ali, mãos entrelaçadas pela primeira vez abertamente, o mundo de Lisboa rodopiando em volta, os elétricos amarelos rangendo na calçada, os vendedores de castanhas assadas chamando na esquina. Era o início de algo ou o fim de outro? Os dias seguintes foram um turbilhão de emoções contidas, como as marés do Atlântico que batem nas praias da Cascais sem piedade. Beatriz regressou ao escritório na Avenida da Liberdade com a cabeça erguida, mas o coração em farrapos. A Vinhas Eternas ocupava um prédio modernista com fachadas de vidro que refletiam o bulício da cidade, executivos apressados, turistas com mapas, o eterno vai-vem dos autocarros vermelhos. Dentro, o ar cheirava a carvalho envelhecido e uvas maduras, um lembrete das raízes que ancoravam. Mas agora, cada garrafa na prateleira parecia acusá-la de covardia. Ela convocou uma reunião de emergência com a equipa de marketing, onde Ana estava sentada na ponta da mesa oval, o laptop aberto num esboço novo de rótulos inspirados nas festas de São João. Senhoras e senhores, começou Beatriz, a voz firme como o granito do castelo de São Jorge, precisamos de capturar a essência de Portugal nestes novos lançamentos. Não só o vinho, mas a alma, a saudade, a paixão das noites de fado, o calor das vinhas sob o sol do Alentejo. Os olhares viraram-se para ela, admirados como sempre.
Beatriz era conhecida pela sua visão implacável, aos 25 anos, transformar a pequena adega familiar numa potência exportadora, conquistando mercados na Europa e além. Mas hoje, os seus olhos desviavam-se para Ana, que rabiscava notas com uma caneta de tinta azul, os cabelos pretos soltos como as ondas do Douro em cheia. Após a reunião, Beatriz chamou Ana ao seu gabinete, uma sala ampla com vistas para o Rossio e paredes forradas de livros sobre enologia e história portuguesa, essa de Queiroz ao lado de manuais de viticultura. "Senta-te", disse, apontando para o sofá de cor verde. Ana obedeceu, os olhos cautelosos como uma gazela no alentejo seco. "Sobre ontem. Eu exagerei. Mas não foi só ciúme. Foi medo de te perder antes mesmo de te." Ana sorriu, um sorriso tímido que iluminava o quarto como as luzes de Natal em dezembro. "Eu entendo. Cresci numa família onde o amor era simples: homem, mulher, filhos, igreja aos domingos. Em Coimbra, via as minhas amigas casarem-se jovens, mas eu sempre soube que o meu caminho era diferente. Arte, liberdade. E talvez, um dia, uma mulher que me fizesse sentir viva." Elas falaram durante horas, o sol da tarde filtrando-se pelas persianas, pintando sombras dançantes no chão de madeira. Beatriz contou da sua infância no Douro, as vindimas com o avô, mãos sujas de mosto roxo, canções antigas sobre amores impossíveis. Ele dizia que o vinho guarda segredos, como o coração humano. "O meu sempre guardou o amor por mulheres. Mas o mundo dos negócios é cruel para quem não se encaixa no molde." Ana partilhou das suas próprias dores, a rejeição sutil da mãe devota, os namoros falhados com homens que nunca a tocavam na alma. "Em Lisboa, pensei que poderia ser eu mesma. E contigo, sinto que o posso." O ar entre elas crepitava como fogo de artifício na noite de Santo António, mas Beatriz recuou. "Devagar, Ana. Eu sou a CEO. Rumores poderiam destruir-nos." A semana passou num equilíbrio precário. Elas almoçavam juntas no cais do Sodré, partilhando saladas de polvo e conversas sobre os poetas, Florbela Espanca, cuja paixão lésbica ecoava nas linhas que Ana recitava de cor. "Eu sou a que espera, a que sofre, a que ama", murmurava Ana, os olhos fixos em Beatriz. À noite, Beatriz passeava sozinha pelo Jardim da Estrela, os bancos de ferro frio sob as estrelas, questionando-se se valia a pena arriscar o império por um coração. A cultura portuguesa, com a sua melancolia enraizada, sussurrava-lhe ao ouvido: "Ama, mas sofre em silêncio." Então veio o conflito. Uma gala de beneficência no Convento do Carmo, organizada para angariar fundos para a preservação do património lisboeta. Beatriz, de vestido negro justo que acentuava a sua silhueta atlética, circulava entre doadores, magnatas do vinho, políticos de fato cinzento, embaixadores com sotaques estrangeiros. Ana chegara mais cedo, num vestido verde esmeralda que evocava as colinas do Minho, os cabelos presos num coque solto adornado com uma flor de jasmim. Elas trocaram um olhar cúmplice do outro lado da sala abobadada, as ruínas góticas ao fundo como testemunhas mudas de amores antigos. Mas o destino, caprichoso como as lendas das Moras, interveio. Um investidor rival, o enigmático Rui Santos, aproximou-se de Ana com um copo de moscatel na mão. "Adoro o seu trabalho nos rótulos da Vinhas Eternas", elogiou, a voz suave como seda. "Talvez possamos colaborar noutro projeto. Jante comigo amanhã?" Ana riu, educada, mas Beatriz, do outro lado, viu apenas o toque no ombro dele, o riso partilhado. O ciúme, esse monstro de olhos verdes shakespearianos, ou seria camunianos? Reacendeu-se. Ela aproximou-se, o vinho azedando na boca. "Ana, preciso de ti para uma conversa urgente com os patrocinadores." A voz saíra mais cortante do que pretendia.
Nos lavabos de mármore frio, Ana confrontou algo. Foi aquilo? Estás a tratar-me como uma subordinada, não como o que quer que sejamos. Beatriz, encostada à parede fria, sentiu o peso da coroa invisível. Ele estava a flertar contigo. Eu vi. Ana bufou, os olhos flamejando. É o meu trabalho, Beatriz. Falar com gente. Não és a única que tem medos. Eu também me sinto exposta, como se toda Lisboa soubesse o que sinto por ti. A discussão escalou, palavras como facas. Beatriz acusou-a de ingenuidade, Ana de controle. Talvez seja melhor acabarmos isto antes de começar, atirou Ana, saindo a correr, deixando Beatriz sozinha com o eco das suas próprias inseguranças. A traição imaginária corroía Beatriz como mildiu nas vinhas. Na manhã seguinte, no escritório, ela mergulhou no trabalho com fúria redobrada, revisões de contratos com exportadores franceses, provas de safras novas de Toriga Nacional, chamadas para o Douro onde os vindimadores preparavam a colheita. Mas o telefone tocava em vão, Ana não atendia, as mensagens ficavam por ler. Lisboa, outrora amante cúmplice, agora parecia uma traidora, o sol de meio-dia batendo impiedoso nas janelas, o tráfego da segunda circular rugindo como o seu pulso acelerado. Beatriz cancelou uma visita à adega e trancou-se no gabinete, o ar-condicionado zumbindo como um lamento abafado. Lembrou-se da avó, Maria do Carmo, que lhe contara histórias de amores proibidos nas quintas do Dão, mulheres que se amavam em segredo, sob o manto da noite estrelada, enquanto os maridos dormiam embriagados. O amor verdadeiro é como o vinho, envelhece bem se for puro, mas azeda se for forçado, dissera a avó, os olhos enevoados pela catarata. Beatriz chorara então, uma criança de 10 anos, confusa com os seus primeiros anseios por uma colega de escola. Agora, aos 38, sentia-se de volta àquele quarto de paredes caiadas, o medo intacto. Mandou uma mensagem para Ana, desculpa. Fala comigo. Por favor. Mas o silêncio respondia, mais cruel que qualquer rejeição. Ana, por seu lado, refugiara-se no seu estúdio em Alcântara, um loft improvisado num armazém antigo com vistas para o estuário do Tejo. As paredes estavam cobertas de esboços, sereias dançando com videiras, fados ilustrados em azul e ouro. Ela pintava furiosamente, o pincel mergulhando em tons de vermelho, o vinho de Beatriz, o fogo do seu temperamento. Porque me apaixonei por ela, murmurava para o gato malhado que ronronava no parapeito. Ana crescera entre as bibliotecas de Coimbra, filha de um professor de literatura e uma costureira devota a Fátima. Aos 16, beijara uma rapariga num festival de fado, o gosto de ginja na boca, mas o medo da família a fizera recuar. Em Lisboa, a cidade das liberdades relativas, encontrara espaço para respirar, bares lésbicos no bairro Alto, marchas do orgulho com bandeiras arco-íris tremulando ao vento do Atlântico. Mas Beatriz era diferente, uma força da natureza, vulnerável por baixo da armadura. O telefone vibrou com a mensagem de Beatriz, e Ana hesitou, o coração dividido como as ruas em labirinto de Alfama. Respondeu por fim, encontra-me no mirador da Senhora do Monte ao pôr do sol. Precisamos de ar fresco. Beatriz chegou cedo, o coração na boca, vestida num casaco de lã cinzento que cheirava a lavanda do Alentejo. O miradouro, com as suas vistas panorâmicas sobre as 7 colinas, o castelo de São Jorge coroando o horizonte, o Tejo serpenteando como uma fita de prata, era um santuário para amantes. Turistas tiravam fotos, casais partilhavam gelados de pastelaria, mas Beatriz sentia-se exposta, como se os azulejos das igrejas vizinhas a julgassem. Ana apareceu, o vento agitando seu cachecol escarlate, os olhos inchados de noites mal dormidas. Eu vim porque te amo, Beatriz. Mas não posso viver na sombra. Quero caminhar contigo à luz do dia, sem medos. Beatriz pegou-lhe na mão, o toque elétrico como o choque de uma prova de vinho ácido. Eu sei.
E eu amo-te também. Mas a traição. Pensei que perdia-te para ele. Ana riu, um som cristalino como o sino de uma igreja. Rui? Ele é gay, Beatriz. Estava a sondar-me para um amigo dele. O mal-entendido foi ridículo. O alívio veio em ondas, mas com ele a confissão: tenho um passado. Uma amante, há anos, em Porto. Ela traiu-me com um colega de trabalho. Desde então, construí muralhas. Elas sentaram-se num banco de pedra, o sol mergulhando no horizonte em tons de laranja e púrpura, pintando Lisboa como um quadro de Vieira da Silva. Ana encostou a cabeça ao ombro de Beatriz, o cheiro do seu perfume, jasmim e baunilha, misturando-se ao ar salgado. Então derruba-as. Por nós. Por este amor que sente como fado, mas pode ser morna. Beatriz beijou-lhe a testa, um gesto terno, o primeiro gesto público num gesto de coragem. Vou tentar. Começando agora. Desceram a colina de mãos dadas, ignorando os olhares curiosos, o coração leve como o vinho espumante de Leiria. Mas o drama não acabava ali. Na empresa, rumores começaram a circular, sussurros nos corredores sobre a CEO e a designer, olhares enviesados nas pausas para café. Beatriz sentiu o peso da responsabilidade, 200 empregados dependiam dela, famílias inteiras nas vinhas do interior. Numa reunião do conselho, o tio conservador, João, confrontou-a: ouvi coisas, Beatriz. Cuidado com escândalos. O vinho português é tradição, não modernices. As palavras feriram como espinhos de videira, mas Beatriz ergueu o queixo. A tradição evolui, tio. Como o nosso vinho. O romance floresceu em segredo relativo, como uma rosa num jardim de azulejos. Beatriz e Ana encontravam-se em recantos escondidos de Lisboa, piqueniques no Parque Eduardo VII com queijos da Serra da Estrela e conversas sobre sonhos. Ana sonhava abrir uma galeria de arte lésbica, Beatriz expandir a empresa para vinhos orgânicos sustentáveis. Numa noite de lua cheia, foram ao Oceanário de Lisboa, onde os tubarões nadavam em círculos hipnóticos, e Ana sussurrou: somos como elas, livres no nosso mundo, mas presas pelo vidro do exterior. Beatriz riu, puxando-a para um abraço que cheirava a sal marinho e esperança. Contudo, o conflito maior avizinhava-se como uma tempestade no Douro. A Vinhas Eternas enfrentava uma crise, um escândalo com um fornecedor concorrente acusando-os de plágio nos rótulos, os mesmos desenhados por Ana. Beatriz soube numa manhã de segunda, o e-mail do advogado piscando no ecrã como um mau agouro. Precisamos de ti aqui, escreveu para Ana, que chegara ao escritório com um buquê de flores de laranjeira do mercado da Ribeira. A reunião foi tensa, advogados em fatos escuros, diretores carrancudos, o ar pesado como névoa de vinhedo. É calúnia, declarou Beatriz, batendo na mesa de mogno. Os designs de Ana são originais, inspirados na nossa herança, os azulejos de Sintra, as lendas do Tejo. Mas o dano estava feito, ações caíram 5%, a imprensa sensacionalista, Correio da Manhã à cabeça, farejava intriga no mundo dos vinhos. E pior, um leak anónimo sugeria um envolvimento pessoal entre a CEO e a designer, transformando o boato em veneno. Beatriz confrontou o tio João em particular: foste tu a falar com a imprensa? Ele negou, os olhos evasivos como o Douro em cheia. Só protege a família, Beatriz. Esta tua amizade com a rapariga mancha o nome. A traição familiar cortou fundo. Beatriz, sozinha na cobertura, bebeu um copo de colheita tardia, as lágrimas caindo livres pela primeira vez em anos. Ligou para Ana: vem cá. Preciso de ti. Ana chegou de táxi, o rosto preocupado, e encontrou Beatriz encolhida no sofá, o vestido amarrotado.
Eles estão a destruir-nos, soluçou Beatriz. Ana ajoelhou-se, limpando-lhe as lágrimas com os polegares. Não. Nós somos mais fortes. Lembra-te do fado, canta a dor, mas dança depois. Elas passaram a noite abraçadas, falando até o amanhecer sobre resiliência portuguesa, sobre mulheres como Amália Rodrigues que desafiaram normas com a voz. No dia seguinte, Beatriz contra-atacou com elegância. Convocou uma conferência de imprensa no Palácio da Bolsa, o salão árabe com arabescos dourados como pano de fundo. Vestida num tailleur azul marinho, Ana, ao lado como consultora criativa, anunciou: a Vinhas Eternas celebra a inovação enraizada na tradição. Os nossos rótulos, obra de Ana Oliveira, capturam a essência lésbica, não a essência luso da alma portuguesa, diversa, apaixonada, resiliente. A palavra lésbica escapou? Não, Beatriz dissera luso, mas o subtexto pairou, um desafio sutil. A imprensa engoliu o anzol e as ações recuperaram. Mas o tio João não se rendeu. Numa carta formal, renunciou ao conselho, acusando Beatriz de abandonar os valores familiares. A traição culminou numa discussão familiar no Porto, na casa ancestral das Vinhas. Beatriz viajou de comboio alfa pendular, o cenário do Douro desfilando, terraços verdes escalando montanhas, o rio serpenteando como uma serpente mítica. A família reuniu-se na sala de jantar de paredes forradas de retratos, avô com bigode, avó com jaile negro. Estás a arruinar o legado, trovejou João. A mãe, frágil como porcelana de vista alegre, chorou. Filha, pensa nos irmãos, nos primos nas quintas. Ana, que Beatriz convidara para apoio, interveio. O legado não é rigidez, é vida. Beatriz ama como o vinho ama a terra, profundamente, transformadoramente. As palavras pairaram e, pela primeira vez, a mãe olhou para Ana não com suspeita, mas com curiosidade. Amas a minha filha? Ana assentiu, a mão na de Beatriz. O silêncio foi ensurdecedor, quebrado pelo tilintar de talheres. João saiu batendo a porta, mas a semente estava plantada. De regresso a Lisboa, no comboio noturno, Beatriz e Ana partilharam um compartimento, o balanço das rodas como um fado ritmado. Obrigada por estares lá, murmurou Beatriz, beijando Ana suavemente, um beijo de gratidão que prometia mais. Somos um porto seguro uma para a outra. O outono aprofundava-se em Lisboa, as folhas das árvores no Príncipe Real tingindo-se de castanho como um mosto fermentando. Beatriz e Ana, agora mais unidas, exploravam a cidade como amantes declaradas, discretas, mas livres. Um fim de semana em Sintra, passeios pelo Palácio da Pena, com as suas torres de contos de fadas, e piqueniques na Quinta da Regaleira, onde os túneis subterrâneos ecoavam confissões sussurradas. Aqui sinto-me como uma moura encantada, esperando por ti, brincou Ana, os lábios roçando a orelha de Beatriz. Elas riam, o som misturando-se ao canto dos pássaros, esquecendo por momentos as sombras. Mas o passado de Beatriz ressurgia como fantasmas do Império Romano nas ruínas da cidade. Uma ex-amante, Sofia, contactou-a via LinkedIn. Ouvi sobre ti e a nova. Cuidado, o amor lésbico em Portugal ainda é caça às bruxas. Sofia, uma advogada de Porto que a traíra anos antes, agora vivia em Bruxelas, amargurada. O contacto abalou Beatriz, reabrindo feridas. Ela sabe de nós, confidenciou a Ana numa noite chuvosa no Lisboa Factory, entre murais de street art e o cheiro de craft beer. Ana franziu a testa, e então? Deixa-a falar. O nosso amor não é dela. O verdadeiro teste veio com a vindima no Douro. Beatriz convidou Ana para a colheita, uma tradição sagrada. O comboio levou-as rio acima, o cenário épico desdobrando-se, vales terraformados em socalcos, uvas pretas pendendo como joias.
Na quinta familiar, os trabalhadores, homens e mulheres de rostos enrugados pelo sol, pisavam as uvas em lagares de granito, canções antigas enchendo o ar. Ó Senhor meu amor, por que me deixas? Beatriz, de botas e camisa xadrez, juntou-se à dança, as pernas sujas de sumo púrpura. Ana, fascinada, desenhava a cena, corpos em movimento, suor e riso, a terra generosa. Mas o tio João surgira, trazendo aliados, primos conservadores, um padre local. Numa ceia sob as estrelas, com ouro de bacalhau e vinho novo, ele atacou, esta convidada não pertence aqui. O que dirá a aldeia? Beatriz ergueu-se, o copo tremendo na mão. Ela pertence porque eu a amo. E o amor não tem género, tio. É como este vinho, nasce da terra, não de regras antigas. O padre interveio, citando a Bíblia, mas a mãe de Beatriz, surpreendentemente, defendeu-a, deixa-a, João. Eu sempre soube que o coração da minha filha era grande demais para caixas pequenas. Lágrimas fluíram e pela primeira vez, João baixou a cabeça. Perdoa-me, sobrinha. O medo fala por mim. O mal-entendido familiar resolveu-se em abraços hesitantes, o vinho selando a paz. Ana, emocionada, sussurrou a Beatriz, vês? A redenção vem como o sol após a chuva. Elas dançaram sob a lua do Douro, corpos colados no ritmo das castanholas, sentindo a terra pulsar com vida. De volta a Lisboa, a empresa prosperava, os rótulos de Ana tornaram-se ícones, exportados para o mundo. Mas um novo conflito, uma oferta tentadora de um grupo internacional para comprar a Vinhas Eternas. Beatriz hesitou, segurança financeira versus a alma da empresa. Ana aconselhou, escolhe o coração como escolheste-me. Num jantar romântico no bairro Alto, com fado ao vivo, uma voz feminina cantando de amores não ditos, Beatriz recusou a oferta. O meu legado é nosso. O inverno instalou-se em Lisboa com um manto de névoa suave, as luzes de Natal piscando nas ruas como estrelas caídas. Beatriz e Ana celebravam o amor em pequenas vitórias, um jantar de consoada na cobertura, com rabanadas e bacalhau dourado, onde Beatriz apresentou Ana à família estendida, não sem olhares, mas com aceitação crescente. Tu fazes a minha filha sorrir de verdade, disse a mãe, apertando a mão de Ana. A cidade, com as suas festas de reis e o cheiro de filhós fritas, envolvia-as num casulo de tradição renovada. O clímax chegou inesperado, como uma onda na Nazaré. Durante a Marcha do Orgulho LGBTQ+, em junho, adiado no coração de Beatriz por receio, Ana insistiu, vamos. Por nós, por todas as mulheres que esconderam o amor. Beatriz, relutante, vestiu uma camisola arco-íris discreta e juntou-se à multidão na Praça do Comércio, o Tejo testemunhando bandeiras tremulando ao vento. O desfile era um carnaval de cores, drag queens com perucas extravagantes, casais de mãos dadas, cartazes clamando amor é amor. Ana, radiante num top florido, puxou Beatriz para a dança ao som de música eletrónica misturada com fado moderno. Mas o tio João, redimido mas teimoso, aparecera na multidão com um cartaz de apoio, um gesto de paz. Contudo, um grupo de manifestantes contrários, eco de conservadorismos periféricos, gritou insultos, pecadoras. Voltem para as sombras. Beatriz congelou, o pânico antigo subindo, mas Ana virou-se para eles, voz firme. O amor não é pecado, é a luz de Portugal. A multidão aplaudiu e Beatriz, tocada, beijou Ana ali mesmo, sob o céu aberto, o flash das câmaras imortalizando o momento. O escândalo mediático veio, CEO de vinhos sai do armário em desfile, mas Beatriz abraçou, uma entrevista na RTP, onde falou de vulnerabilidade, de como o amor lésbico enriquece a tapeçaria portuguesa.
A traição final veio de dentro. Sofia, a ex, vazara documentos falsos sugerindo corrupção na empresa, vingança pelo abandono. Beatriz descobriu numa auditoria noturna o escritório iluminado apenas pelo ecrã. Porquê? Ligou para Sofia, voz quebrada. Porque me magoaste. Agora sente. O caos, ações despencaram, a polícia investigou. Beatriz, exausta, confrontou o espelho. Chega de esconder. Com Ana ao lado, denunciou publicamente, provando a inocência com registros impecáveis. O tribunal absolveu-as e Sofia enfrentou acusações. No auge da crise, Beatriz e Ana fugiram para o Alentejo, vinhas infinitas, montados de sobreiros, o céu vasto. Numa quinta isolada, sob estrelas como as de Van Gogh, confessaram medos profundos. Pensei que te perderia, disse Beatriz. Ana, nunca. Somos videiras entrelaçadas. O amor, testado, emergiu mais forte. A primavera renasceu em Lisboa como um milagre, as amendoeiras em flor pintando o Tejo de rosa. A Vinhas Eternas, purificada pelo fogo, lançou uma linha nova, Amores Eternos, vinhos com rótulos de Ana celebrando casais diversos, inspirados em lendas lésbicas portuguesas, como as freiras amantes de azeitão. Beatriz, agora ícone de empoderamento, palestrava em conferências sobre liderança quer, o tio João reconciliado como embaixador familiar. O grande reencontro aconteceu na festa do Vinho do Douro, tendas brancas nas margens do rio, música de concertina, danças folclóricas. Beatriz e Ana, de mãos dadas abertamente, provavam safras com a família. A mãe de Beatriz, com um colar de contas de coral, sussurrou, obrigada por a fazeres feliz. João, grisalho mas humilde, ergueu um brinde às mulheres fortes e ao amor que as une. Num terraço ao entardecer, com o dor dourado abaixo, Beatriz ajoelhou-se, não com anel, mas com uma garrafa antiga de vinho do avô. Casa comigo, Ana? Não em papel, mas na alma, como o vinho casa com a terra. Ana, lágrimas brilhando, assentiu, sim. Para sempre. Elas beijaram-se sob o céu alaranjado, o mundo, Lisboa, Portugal, o Atlântico, aplaudindo em silêncio. O final não era perfeito, sombras de preconceito persistiam nas aldeias remotas, desafios empresariais ecoavam. Mas era humano, um amor que curava, crescia, inspirava. Como o fado, cantava a dor passada, como a morna, dançava o futuro. Beatriz e Ana, entrelaçadas, caminhavam para o horizonte, o coração cheio de saudade transformado em esperança. Em Portugal, onde o mar beija a terra sem cessar, o seu amor era eterno.